passou pelo Atlético Paranaense, já ganhou o título lá também. Como é pra você esse reencontro com a equipe? Dá pra esperar uma lei do ex, não? Ah, espero que sim, né? Eu tive a oportunidade de fazer gol, né? Todas as equipes que eu já joguei, quando eu joguei contra eu fiz gol. Espero que amanhã possa ser igual, mas independente de quem faça o gol, o importante é que o Santos faça um bom jogo e que a gente possa ir com a vitória.